Boa tarde, turma 303. Tudo bem com vocês? Que bom que tá aqui outra vez. Vamos à nossa aula de língua portuguesa, a lenda do surgimento da fogueira de São João. Dizem que Santa Isabel era muito amiga de Nossa Senhora e por isso costumavam visitar-se. Uma tarde, Santa Isabel foi à casa de Nossa Senhora e aproveitou para contar-lhe que dentro de algum tempo nasceria seu filho, que se chamaria João Batista. Nossa Senhora então perguntou: Como poderei saber do nascimento dessa criança? Vou acender uma fogueira bem grande, assim você poderá vê-la de longe e saberá que João nasceu. Mandarei também erguer um mastro com uma boneca sobre ele. Santa Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Nossa Senhora viu ao longe uma fumaceira e depois umas chamas bem vermelhas. Foi à casa de Isabel e encontrou o menino João Batista, que mais tarde seria um dos santos mais importantes da Igreja Católica. Isso se deu no dia 24 de junho. Interpretando o texto. A lenda fala do nascimento de uma criança. Quem era essa criança? Número 2. Em que data aconteceu o fato que está registrado na lenda? Quem era a mãe de João Batista, segundo a lenda? E aqui é aquele que indica um nome comum a todos os seres da mesma espécie. Exemplo: criança, rio, cidade, estado, menino, etc. Nós dizemos que isso é substantivo comum. E substantivo próprio é aquele que particulariza um ser da espécie. Exemplo: João, Tietê, Ceará, Brasil e etc. Nós dizemos também que o substantivo próprio se dá a nome de pessoas, nome de cidade, nome de alguma coisa. Lembra que nós falamos na aula anterior? Então, vamos estudar de novo o substantivo próprio comum. Ao falarmos em gênero do substantivo, é importante saber que se fala de masculino e feminino, ligado a esses seres como pessoas, objetos, entidades, entre outras. Observe o exemplo a seguir: o menino, a menina, o cão, a cadela, o rei, a rainha. Retire do texto 2 substantivos comuns, 2 substantivos próprios, 2 substantivos feminino e 2 substantivos masculino. Tira tudo do texto, ok? Na língua portuguesa, há 2 modos de flexão de número do substantivo, singular e plural. Vejamos cada um deles. Singular: quando o substantivo representa um ser, um objeto ou um grupo de seres ou objetos, dizemos que ele é singular. Quando o substantivo representa mais de um ser, dizemos que estamos falando, está no plural. Singular significa que é apenas um ser e plural mais de um ser. 2, 3 ou mais. Seres e objetos. Vejamos a flexão de singular para o plural de algumas frases. A casa pegou fogo e ficou toda destruída. As casas pegaram fogo e ficaram todas destruídas. A viagem foi maravilhosa. As viagens foram maravilhosas. Vimos que todas as palavras foram para o plural, do singular para o plural. Artigo, substantivo comum, aqui nós temos verbos, temos adjetivos, todos indo para o plural. Retire do texto uma frase no plural, uma frase no singular. Número 5. Observe algumas palavras retiradas do texto e reescreva no aumentativo e diminutivo, de acordo com o exemplo abaixo. Amiga é o grau normal. Amiguinha, o grau diminutivo. Amigona, o grau aumentativo. Promessa. Vamos fazer o mesmo. No diminutivo, no aumentativo, fogueira, menino, ok?
Então façam aí e a gente vai estar aqui à disposição de vocês para tirar as dúvidas, ok?